de atravessar o rio. Tô quase na prisão. Tem guardas por todo lado. Estamos indo em direção ao rio. Te aviso quando estivermos aí. Certo. A caixa não está em Paititi. Eu sei. Serei forçada a me juntar a Amaru. Tudo pelo que lutei desde a morte de Sairi será perdido. Não deixarei isso acontecer. Vem, vamos lá. Nós não temos tempo. Alguém precisa encontrar a caixa. Se o sol não for alimentado ou o mundo for refeito, todos serão destruídos. Achei outra pista. Talvez. As tatuagens no seu braço, uma garça e o eclipse, os mesmos símbolos foram encontrados no altar de onde a caixa foi retirada. O quê? O que os símbolos significam? Este mostra o meu destino. O fogo ardente de Shakshel. E este mostra o meu passado. Simboliza Sintitika, o último imperador de Paititi. A tumba dele está no distrito superior. Pode me levar até lá. Estão por toda aquela tumba. Se há algo lá, eles sem dúvida já teriam encontrado. Mas o Amaru não tem essa pista, ele não sabe o que procurar. Repleta de guardas. Vamos contorná-los. Será muito perigoso. Tenho certeza. Então não há tempo a perder. Como está o Wesley? Seguro. Me ajudou a te encontrar. Deve estar com o Tio agora. Jonah, tô com a Unurato. Ah, ótimo. Edsley quer falar com ela. Mãe, estamos enviando reforços. Devo dar apoio ao Uchu ou uso a distração para ganhar terreno? Você está no comando em minha ausência, Edsley. Confie em seus instintos. Leitkalankoele loputzi, hajpila Uchu. Thank you.
Tlacal Tucuchil. Bash de Helo. Telo, Ichi Lechihuobo. Vamos. Tilapa. Acha que esse foi o último? Vá na frente. Isso descreve alguma coisa perto daqui. Um antigo guerreiro feroz, erguido como um aviso. Caí de sua boca e agora estou abaixo dele. Peguei.
está limpo. Vamos. Intrusa! Condurato! Droga! Tome esta chave. Venha. Eu quero te mostrar algo. O eclipse se aproxima. Quando chegar, a caixa deve ser aberta. A tentação da caixa é muito poderosa. Ela irá me atrair e me seduzir com uma fantasia. Uma solução fácil para os problemas. Mas ela só me mostrará meus desejos mais fortes e secretos. Eu me preparei a vida inteira para resistir. A Maru ainda não viu a caixa, mas o poder dela já corrompe a sua mente. A Titi é o seu povo, e só sobreviverá pela nossa vontade em união. Então, se a Maru recriar Pai Titi à sua maneira, é como se a destruísse? Sim. Encaramos muitas ameaças externas. Mas o risco é parte da vida. Devemos enfrentá-lo para sermos quem somos. Como sabe que conseguirá resistir ao poder quando o possuir? Não sei. Mas se meu treinamento falhar, o fogo carmesim me guiará e me fará manter a promessa. Temos que ir. O que é o fogo carmesim? É o meu destino. Está ligado ao sacrifício de Kukulkan. Quando o fogo carmesim fumegar, procure seu espelho. É uma poderosa força de responsabilidade. É só o que sei. Alguma daquelas criaturas já entrou aqui? Criaturas? Elas atacam. Nas cavernas ao redor de Pai Titi, elas enfrentaram a Trindade. E no altar de onde a caixa foi roubada, elas vieram atrás de mim. Está falando das Yashil? Yashil? Eram altas, rápidas, famintas. Quase desesperadas. Eu não as chamaria de criaturas. Elas são bem mais que isso. A chave que lhe dei deve funcionar aqui. O que aconteceu com a Zestil? Há muitas lendas. Foi há muito tempo. Mas Pai Titi deve muito de sua segurança a elas. Elas a protegem? Não sei se é a intenção delas, mas suas ações têm esse efeito. Elas nunca atacam a cidade? Não. Sempre vivemos em cooperação. Acho que a Maru está planejando um sacrifício público. De um rebelde? Temos que impedi-lo. Não. Não despreparadas. E não às custas da caixa. O guerreiro que for sacrificado preferiria a morte. Faça como eu. A multidão pode se virar contra nós. Por aqui. Junquinesh, Potkelit, Otonesh. O que querem? Ameaçar nossa segurança e preservação! A líder deles, a traidora, Lato, nossa rainha decaída, está sob minha custódia. Mas não é tarde para salvá-la. Hoje, oferecemos um sacrifício a Kukulkan.
como um pedido por proteção do eclipse que se aproxima. Com este sacrifício, a vida deste rebelde será redimida. Que seus companheiros vejam a luz e juntem-se a nós. Venha. Fique de olho nele. Ver como um meio para um fim. Vem. Com o seu sacrifício. Elas têm medo. E têm razão para isso. Não falta muito. A tumba é além daquela porta. Venha. Olhos inocentes piscarão ao amanhecer, quando a fraqueza perecer. Pode passar. A tumba está lá em cima, naquela estátua. Ficarei de olho no portão. Não vou demorar. Jonah, estamos perto da tumba do Imperador. Estamos perto do rio, prontos para tirar você e Al-Nurato daí. Me avisa quando estiverem prontos. Thank you.
Ótimo. Agora uma entrada. Essa é a minha entrada. Lara, cadê você? Na tumba do Imperador. Já tô quase pronta. Estaremos prontos. O altar é bem elaborado. Deve ter sido um regente importante. Há muito simbolismo nesses painéis de estuque. A influência inca é inegável. A seita deve ter ascendido após sua morte. Certo, o Eclipse e a Garça. O que está faltando? Espera, o Lopes deixou isso. O coração da serpente está no cálice. O coração da serpente... Aqui! Aqui é o comandante Rock. Temos uma pista da caixa. Mande uma equipe atrás da Croc. Honorato. Não. Dê isso a Edsley. Ele é o herdeiro por direito. Ele precisa liderar Pai Titi. Ele é jovem. Mas é forte. Seu espírito é tão nobre quanto o seu sangue. Não vá, continue falando comigo. A caixa te seduzirá. Resista. Nós criamos o nosso destino. Não te decepcionarei. Thank you.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Cadê você? Eu tô aqui na doca. Tô te vendo. Ei, tudo quase pronto. Tô a caminho. Cadê a Unuratu? Fomos atacados. Ela morreu enfrentando a Trindade. Ah, não. Sim. Cadê minha mãe? Sua mãe, ela lutou muito. Mas esse é o amuleto do líder. Agora ele pertence a você. Ela era uma guerreira. O eclipse se aproxima. Se não pudermos restaurar o sol... Pegarei a caixa.
Não vou deixar a seita de Kukulkan pegá-la antes. Comecem a preparar a câmara sepulcral. A rainha Nurato ainda viverá em nós. Uchu, ajude eles com o barco. Vamos nos preparar para a batalha. A rebelião irá vencer. Nós voltaremos com a caixa. Tome cuidado. Estaremos prontos quando voltarem. Então, e agora? Vamos voltar para Kuakiaku. Nos reagruparmos e a seguir daí. Tudo isso só para mais um enigma. O que ele dizia? O coração da serpente está no cálice, perto das faces de pedra. Bom, é melhor que nada. É, talvez. Precisamos encontrar a caixa e pôr um fim nisso. Fiquem ali!